Está escondido o outro. O que este tem que aqui rebentar com caraças. Faça mesmo enfrentar casa daquilo.
à altura desta merda. Porra! Eia com. Meu Deus, a altura disto. Olá, sou eu. Olá. Olá. Isto é uma altura do. Isto vai ter uma altura doida. Se vocês soubessem a altura que isto vai ter, até se passavam. Isto vai ter uma altura doida. De loucos. Fónix. Isto são malucos. Porra. Isto é um exagero. Dizem que não há dinheiro com essas, porra. Para eles há sempre, para nós é que não há. É a altura que esta merda vai.
caraças. Vamos ver. Para a altura disto. A altura que isto vai ter por aqui. Isto cansa, isto vai subir muito grande. Porra! E eu com... Vai acabar aqui perto.
ponte. Acho que vai acabar ali. Acho que vai ser ali, se não me engano. Acho que foi eu. Comigo não há impossíveis, passei para este lado. Oh. Querem ver como? Já vos mostro. Oh, isto é simplesmente brutal. Viram? Ali. Passei por cima. É que tem muito que fazer estes gajos. Isto está caótico. Caótico. Foda-se. Oh shit. Oh shit. Um buraco. Não dá. Tenho que ir à volta. Isto está caótico. Um caos. Porque é que eu me fui para aqui enfiar? Oh shit! Tem que ir por aqui. Isto está caótico. Jesus. Shit. Que loucos. Uau. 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 Oh shit. Ah, tá melhor. Oscas. Isto está caótico.